Fala, salve, salve galera do canal Rony Louco Games, quem tá falando é o Rony Marques. Antes de começar o vídeo, quero agradecer aí o Flávio TR, que deu esse link aí, que me passou o link funcionando, craqueado, que eu estou repassando pra vocês. Se não é inscrito no canal, se inscreva aí pra dar uma moral e dar aquele joinha. Bem pessoal, vamos começar aqui. Eu já baixei e instalei, mas vou fazer novamente o processo. Desculpa aí a bagunça no meu desktop, mas é assim mesmo, muita coisa, eu trabalho com edição, então vai tudo junto aqui. Baixou os arquivos, pessoal? São esses três arquivos aí que vem na descrição do vídeo, que eu vou deixar com vocês. Quem tem o WinRAR, faz essa descompactação. Beleza? Vai constar esses três arquivos. Esses três não, esses cinco arquivos aí. Um crack, você vai em setup, executa o setup normal, que é o jogo, beleza? Isso aí vai estar tudo discriminado na descrição do vídeo, o link, beleza? Deixa essa opção aqui, Create Key Click, desmarcado e instale normalmente. Beleza? Bem fácil, um jogo bem leve, 340 MB, instalou. Beleza, agora deixa eu minimizar aqui. Ele já vai estar no seu desktop para poder executar. Mas antes você não vai executar, tem que craquear. Aí agora você vai em abrir no local onde o arquivo está instalado no seu computador. Você vai precisar colocar os arquivos da Steam dentro dele. Beleza? Onde o arquivo tá, eu separei uma pasta aqui, vamos lá dentro da pasta crack. São esses três arquivos. Copia, Ctrl-C, vai lá agora no ícone. Mas antes, pessoal, eu tive um problema de áudio no meu Windows 10. E esse DirectX End User Runtime, junho de 2010, foi o que resolveu o problema de áudio. Beleza? Vai estar também na descrição. Joga tudo dentro da pasta onde o arquivo está. Autoriza. Essa é a pasta onde o jogo está. Você copia e cola aquele crack aí dentro. Feito isso, é só executar normal. Vamos lá? Beleza, olha o jogo aí funcionando direitinho. Caraca, meu irmão, vou jogar aí com vocês pela primeira vez também, tá, pessoal? Tô gravando um vídeo aí na primeira mão, quando chegou o jogo pra mim. Vamos lá. É muita nostalgia mesmo, muita, muito show de bola. Green Hill. Vamos lá escolher Green Hill. Olha a trilha sonora, caraca, meu irmão, muito foda mesmo. O jogo aí pode jogar tranquilamente. Pela trilha sonora você já fica emocionado, né? Pode perceber aí que a modelagem dos gráficos tá bacana. Os sprites deram desenvolvido, deu uma melhorada nos sprites, tá um jogo bem mais moderno, essa música tá toda remasterizada. O jogo ficou excelente, simplesmente é o jogo do ano, segundo críticas é o jogo do ano, muito divertido, fator nostalgia, é um jogo que foi feito para os fãs mesmo, tá? Certa alteração em relação ao Sonic original mesmo. Muito bacana. Vou fazer uma fase aqui com vocês. Eu quero que vocês me digam se vocês gostaram, tá pessoal? Diz aí nos comentários se vocês gostaram do jogo.
o jogo tá funcionando direitinho, se não, pode perguntar aí pra mim nos comentários. Beleza? Eu tive um problema aí no áudio, depois eu resolvi baixando esse codec DirectX, de junho de 2010. Também o link vai estar também na descrição. Beleza? Vocês baixarem aí quem tiver o Windows 10. Muito bacana. Ih, caí aqui, nem sabia. Passagem secreta que eu nem sabia. Posso morrer não. Terminar aqui a primeira fase. Depois eu vou jogar, vou fazer uma live, vou fazer um especial gameplay do jogo inteiro com vocês. Beleza, pessoal? O jogo aí tá, a imagem tá em HD também. O vídeo vai estar em HD. Peço pra vocês assistirem o vídeo em tela cheia, em 720, para poder ter mais nitidez nos ícones, para poder fazer a instalação e tudo. Beleza? Porque pode ficar embaçado aí se estiver assistindo no celular. 360p de resolução. Vou gravar um vídeo em alta resolução aí pra ajudar geral, beleza? Pode estar acabando aqui. A fase é um pouco diferente. Pode dizer que é um pouco diferente, sim. Mas a essência do Sonic. Ih, ó. Caí aqui. Eu não tenho argola suficiente pra ter o especial. Bom saber que já consegui achar. A passagem secreta. Bem, tá acabando a fase. Eu acho que tá acabando a fase. Vamos lá. Ih, caraca, né? Virava aqui, não tinha nada embaixo. E aqui as estrelinhas. Tô imortal. Aproveitar que eu tô imortal. Vamos aproveitar. Fase com 10 argolas. Subchefe. Como é que eu passo isso? Não. Gira não, meu filho. Gira não, que eu tô começando agora. Gira não. Bater em cima. Embaixo. Em cima me pega. Embaixo. Lá, passei, show de bola. Aí, pessoal, passei. Terminando aqui o vídeo, pessoal, quem gostou dá aquele like, baixem o arquivo, tá gratuito, tá craqueado direitinho. Bora. É isso aí, pessoal, vou ficando por aqui. Aquele abraço, até o próximo vídeo. Fui!